aí, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Mr. Beta. No vídeo de hoje, nós falaremos sobre a planta cabomba, muito conhecida aí no aquarismo, né? Uma das mais conhecidas, eu diria, e uma das mais requisitadas aí pela galera iniciante do aquário plantado, que, por sinal, é uma planta realmente muito bonita e bem chamativa e fácil cultivo. Então vamos falar tudo sobre essa plantinha agora, após a vinheta, valeu? Pois então, meus amigos e amigas, desde já eu gostaria só de pedir um favorzinho a vocês de verificarem aí se vocês perderam a inscrição aqui do canal, pois esse final de semana ocorreu um pequeno bug no YouTube, no geral. Muitos canais perderam diversos inscritos, o do Mr. Beta foi um deles, perdeu aí quase 150 inscritos, o que é um número bem expressivo, né? Principalmente para um canal que não é tão grandioso assim. Então, se vocês puderem dar uma conferida aí, agradeceria aí de coração mesmo, porque teve canais até que perderam mais de 1000 inscritos. O YouTube já notificou que já está reparando esse problema, mas vamos aguardar. Mas se vocês puderem adiantar o nosso serviço aqui e verificar se está tudo certinho a inscrição e o sininho também, que é muito importante. Agradeço aí de coração, que isso ajuda demais no crescimento do canal, valeu? Então, vamos lá pro vídeo. Bom, galera, a cabomba, como eu já falei no início do vídeo, é uma planta extremamente conhecida, acredito eu que a maioria dos aquaristas conhecem, pelo menos de nome, essa linda planta, né, que é muito fácil de cultivar. Embora exista problemas para vocês manterem ela viva, né? Até porque tem muitas pessoas que ainda não sabem, mas o carbono líquido, que é um dos fertilizantes porta de entrada para muitos aquaristas, acabam detonando essa planta. E isso vem até de informações erradas dadas por alguns lojistas, dizendo que pode utilizar carbono líquido para todo tipo de planta, o que não é verdade. Plantas originalmente aquáticas sofrem muito com carbono líquido, tá? Então vocês precisam tomar muito cuidado ao aplicar carbono líquido quando vocês possuem cabombas ali dentro. Muitas pessoas relatam muito que perdem cabomba e não entendem o motivo. Aí, às vezes, até pergunto nos comentários, mas você utiliza o que de fertilização? Aí a pessoa sempre diz carbono líquido, tarará, parará, parará. Aí é batata. Quando fala carbono líquido, é isso. É o que causa aí a destruição das cabombas, né? Infelizmente. Então, cortem se vocês utilizam carbono líquido em aquários com cabombas, ou se vocês possuem interesse de colocar cabomba no aquário, nem pensem em utilizar o carbono líquido, tá? Utilizem NPK, o ferro, o micronutrientes, caso vocês não tenham invertebrados, tá? Até porque o micronutriente geralmente contém cobre, e cobre faz mal para invertebrados. Mas tirando isso, a cabomba é extremamente fácil, tá? Elas conseguem viver aí com tranquilidade numa baixa iluminação, crescem muito rápido. Para quem gosta de uma planta de crescimento acelerado, a cabomba é uma das melhores opções. Fácil cultivo, fácil de tirar muda. Cresceu muito, vocês já não estão satisfeitos com o tamanho que ela atingiu? É só cortar. Cortem na diagonal o cabinho delas e replantem. Não precisa esperar enraizar, não precisa nada disso, tá? É só cortar na diagonal, pegar o talinho que vocês cortaram e reenterrar, que logo logo ela vai começar a crescer de novo. Então é muito fácil de multiplicar essa planta dentro de aquários. Não precisa de CO2, não precisa de substrato fértil, não precisa nada disso, tá? O que eu recomendo aí é uma fertilização líquida, só para manter a planta com uma saúde legal. É claro que se vocês adicionarem CO2, substrato fértil, iluminação mais potente, uma boa fertilização líquida, a planta vai agradecer, assim como qualquer outra planta. Vocês oferecendo mais recursos é sempre muito bem-vindo para qualquer tipo de planta, tá? Mas por ela ser low tech, ela consegue sim se manter muito bem em situações mais low techs, né? Em ambientes assim mais escuros. Mas também não abusem muito da sorte, para a planta também não partir para outro mundo de bobeira. Então tenham pelo menos o básico, que é a iluminação e uma boa fertilização líquida. O resto vocês podem ir adicionando com o tempo, tá bom? E as cabombas também, elas podem dar até flores, pois é. São muito bonitas, por sinal. Então ela dá uma flor muito bonita, uma flor branquinha, né? Que vocês podem estar aí curtindo.
mas não é sempre que isso acontece. Ela costuma dar essa florzinha quando vocês oferecem todo tipo de recurso necessário. Até porque ela vai se sentir muito melhor, então vai começar a soltar algumas flores. Vive aí numa faixa de pH bem extenso, tá? Ela pode chegar aí nos seus 5.0 até os 8.0. Então é uma planta aí bem rústica, aguenta diversos tipos de pH. É claro que é sempre mais interessante manter dentro do pH mais ácido, né? Ou levemente ácido pro neutro, é onde as plantas vão se sentir muito melhores. A dureza, água mole, como toda boa planta, né? Que se mantém sempre numa água mais mole. E temperatura, ela vem aí dos seus 18 até 28 graus, ela pode se manter numa boa. Há quem diga aí que consiga manter até em 30 graus, o que não duvido se vocês adaptarem muito bem a plantinha, mas no geral as plantas gostam mais de águas mais fresquinhas, né? Então, se vocês mantiverem aí 26 graus, assim no máximo, né? Que é um padrão, né? Geralmente 26 graus não tem erro para nada dentro do aquário, tanto para peixe, invertebrado, quanto para plantas também. É uma temperatura bem padrão, né? É uma planta que eu tenho aqui em alguns aquários, eu tenho um aquário de beta e coloquei num aquário recente que logo vocês vão ver. Que tipo de aquário é esse que eu montei recentemente, tá? Logo vai ter vídeo, vai ser um negócio bem diferente que nunca apareceu aqui no canal e tem dessa planta dentro desse aquário, tá? Então vocês vão ver logo que ela tá ali dentro, tá muito bonita também. É uma planta fácil, tá, galera? Eu, pessoalmente, nunca tive nenhum problema em ter cabomba aqui em casa. Só quando eu era bem mais iniciante, assim, que eu errava muito. Eu não sabia que a cabomba sofria muito com carbono líquido. Muitas pessoas acabam ficando chateadas, até desistem do aquário plantado, às vezes até pela falta de informação. A pessoa tem uma planta e a planta simplesmente começa a desmantelar inteira dentro do aquário. Sendo que a pessoa, às vezes, tem até substrato fértil. Tem iluminação boa, tem tudo direitinho, mas acaba perdendo a vontade de ter planta por causa dessa falta de informação, né? E tem muito lojista que acaba empurrando carbono líquido, mesmo sabendo que a pessoa tá levando a planta que sofre com isso, né? Às vezes o lojista não sabe também, né? Também tem esse porém. Mas aí cabe a vocês darem uma pesquisada direitinho para ver se realmente essa planta sofre com esse tipo de produto, tá? Porque não é todo tipo de planta que aguenta, não. Na dúvida mesmo, levem sempre o NPK. O NPK não tem erro. É a base da nutrição de qualquer planta, tá? Evitem ficar pegando carbono líquido achando que é CO2 em líquido. Não é. Não é CO2. Muitas pessoas até hoje confundem muito essas coisas. Achando que CO2 é a mesma coisa que carbono líquido. Não é. Então, não caiam nessa conversa. Se vocês tiverem que pegar algum fertilizante, peguem sempre o NPK. Que não tem erro, tá? É a base de qualquer nutrição de plantas. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo falando sobre cabombas, o que é uma planta muito tranquila, muito fácil e muito querida, né? Principalmente pelos aquaristas iniciantes que estão aí iniciando no plantado. Então eu recomendo para todo mundo, sendo aquarista iniciante, intermediário ou avançado, né? Então é uma planta aí que não tem erro e fica muito bonita, principalmente no fundo do aquário, né? Formando aquele paredão bem bonito. E se vocês gostaram desse vídeo, peço por gentileza o like de vocês e comentem aqui embaixo o que vocês acharam também. Se vocês possuem essa planta dentro dos seus aquários, o que vocês acharam? Qual foi a experiência que vocês tiveram com essa planta, se foi positiva, se foi mais ou menos, ou se foi negativa, se vocês erraram em algum ponto, né? Comentem aqui embaixo, tá bom? De repente a gente pode até trocar uma ideia, dividir informações para poder distribuir melhor pro pessoal, né? E evitar que mais pessoas percam esse tipo de planta, valeu? Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, um forte abraço a todos e até a próxima!